Salve galera! Sejam bem-vindos ao canal Flash Shorts. Hoje vamos falar sobre a fritura de técnicos no Flamengo. Mas antes, não se esqueçam de se inscrever no canal, ativar as notificações, deixar o like e compartilhar o vídeo com os amigos. Como Marcos Braz manipula a saída de técnicos no Flamengo para manter a estrutura do futebol no poder? A falta de ação dos dirigentes em momentos críticos evidencia a estratégia de evitar desgaste e deixar a relação entre elenco e treinador ruir. Vimos isso com Vitor Pereira, Paulo Souza, Domenech Torrent e agora com Jorge Sampaoli. Marcos Braz desempenha um papel fundamental nesse enredo. Embora responda Rodolfo Landim, é o motor por trás dessa estratégia. A hierarquia é ignorada, e a gestão amadora se perpetua, deixando a cobrança sempre nas costas do treinador. Nos momentos de crise, a diretoria se afasta, gerando um choque velado entre elenco e treinador. A estrutura amadora de gestão cria um ciclo vicioso de culpar os treinadores por falhas, enquanto os dirigentes se eximem. Desde Jorge Jesus, o Flamengo optou por terceirizar sua gestão de crises. Isso resulta em momentos de desgaste para Braz, que se orgulha dos títulos recentes, mas perdeu o comando. É uma narrativa desgastante, o treinador é sempre o culpado. E assim, a fritura de técnicos no Flamengo continua. Obrigado por assistir ao vídeo. Se gostar, não deixe de se inscrever no nosso canal e ativar as notificações para não perder nenhuma novidade. Saudações rubro-negras. #FlashShorts